Fala galera, Laerte Viana na área. Antes do vídeo, um recado bem rápido aqui. 4 brasileiros entram em ação no UFC Vegas. Nesse final de semana, sábado de carnaval, e você pode tirar um trocado dando os pitacos lá no site da Stake. Junte seu time, é muito fácil de participar. Só precisa usar o cupom Laerte Viana. Tudo junto e letra maiúscula. O link está fixado aqui embaixo no primeiro comentário. Entra lá, faz o seu cadastro, porque no outro final de semana, o UFC 298, que tem Paulo Borrachinha em ação, você vai ganhar R$10 de bônus para apostar em qualquer luta do evento. Beleza? Só clicar no link que está fixado, fazer o seu cadastro e usar o cupom Laerte Viana. Tudo junto e letra maiúscula. Fechou? Agora sim, vamos pro vídeo. Dentre tantas especulações a respeito de qual será a luta principal do UFC 300, um outro duelo anunciado para esse card do dia 13 de abril em Las Vegas chamou bastante atenção, que foi Justin Gaethje versus Max Holloway, valendo o cinturão BMF, do homem mais durão do mundo, e é inegável que os dois são legítimos ao posto. Gaethje conquistou a cinta simbólica ao nocautear Dustin Poirier, e além de ter sido campeão interino, é um daqueles que só entrega lutão. É simplesmente impossível esse cara não empolgar dentro do cage, tanto que já acumulou 12 bônus em 12 lutas na casa, uma marca completamente bizarra. Do outro lado, o havaiano tem um dos currículos mais impressionantes em termos de qualidade que esse esporte já viu. Um campeão peso-pena dominante que bateu nomes como Charles do Bronx, Anthony Pérez, Ricardo Lamas, Brian Ortega, Zumbi Coreano e José Aldo 2 vezes. Além de já ter enfrentado e perdido para Alexander Volkanovski 3 vezes, Dustin Poirier 2 e Conor McGregor 1. Ok, ninguém discute que são dois craques e que vai ser um lutão, mas o que tem me chamado a atenção é que nas redes sociais eu vejo muita gente dando Max Holloway como carta marcada, como se fosse coisa fácil, se apegando exclusivamente no argumento da diferença de peso. Afinal, Holloway é um peso pena original e quando se testou nos leves, foi dominado pelo Dustin Poirier, onde claramente a diferença física acabou fazendo a diferença. Soma-se isso ao fato do Gaethje ser um dos maiores pegadores e nocauteadores que a categoria até 70 kg já viu, e isso de fato é um argumento que importa e pode fazer a diferença. E pronto, já estão tirando o havaiano pra nada, acabou, não tem chance, correto? Pelo contrário, acho essa luta bem mais equilibrada do que estão pintando por aí. Primeiro porque o Holloway é um dos boxeadores mais técnicos que já vimos. Tem um volume de golpes muito acima da média e não para de marchar pra frente. 25 minutos incansáveis se forem necessários. O cardio desse cara é algo para ser estudado. Se o Gaethje entrar para trocar porrada como se não houvesse o amanhã, como ele já fez em várias oportunidades, apenas andando para frente, onde a agressividade fala mais alto e o QI de luta não se faz presente em muitos momentos, pode muito bem acabar se perdendo no volume, na intensidade, na movimentação do havaiano. Agora, se for o Justin mais cauteloso, estratégico, que vimos na última apresentação, onde não desperdiça tantos golpes no vazio e preza mais pela precisão, pela contundência, aí eu já concordo que o americano pode levar uma pequena vantagem. A questão de diferença física e a pegada podem influenciar ao seu favor. Porque se a técnica se equivale, aí sim, o poder de nocaute e a força pode acabar pendendo para um lado. Porém, quando eu digo que não vai ser nada fácil, que o Max Holloway aguenta o tranco, é porque precisamos lembrar que esse cara nunca, jamais sofreu sequer um único knockdown em toda a sua carreira. Exatamente isso. Em 32 oportunidades, 32 lutas profissionais, ele nunca sentou a bunda no chão após levar o golpe de algum adversário. Seu queixo e poder de absorção é algo raro de se encontrar. Sinceramente, não me lembro de algum caso parecido, de um atleta que recebeu uma quantidade considerável de golpes e não demonstra nenhum tipo de declínio técnico e físico. Sem contar que com 70 quilos, menos desidratado, naturalmente o corpo resiste mais, a sua absorção pode melhorar ainda mais. Só que ok, eu entendo que por outro lado, uma coisa é tomar a mão de Zumbi Coreano, Ortega e o Pantera. Outra bem diferente é tomar uma mão limpa do cara que tem uma bigorna igual o Justin Gaethje. Será que ele aguenta o tranco? Se depender da opinião do Dustin Poirier, que tem propriedade suficiente para falar sobre o assunto, afinal já enfrentou os dois. Sim, durante a participação no podcast da MMA Hour, quando questionado sobre o seu palpite para a luta, o diamante se surpreendeu. Se liga, abre aspas. Eu apostaria no Max Holloway. Vi muitas pessoas na internet dizendo, Max vai estar muito pequeno, mas o Max é um cara grande. Ele e o Gaethje provavelmente andam com o mesmo peso fora de competição. O timing dele, o alcance, a resistência. Se eu for apostar, apostaria no Max. Fecha aspas. Confesso para vocês que eu ainda estou bem na dúvida. Em cima do muro, preciso reassistir algumas lutas, porque a cada momento eu mudo de opinião, né? Uma hora eu acho que é um, outra hora eu acho que é outro.
tamanho o equilíbrio que eu consigo enxergar nessa luta. Eu só não concordo, entendo os dois lados, só não concordo com quem acha que vai ser tarefa fácil para alguém. Uma outra teoria que eu vi na internet que eu também não concordo é que estão falando por aí que podemos ver um remake de algo que presenciamos em 2020, quando Justin Gaethje também foi um protagonista, um pegador nato com grande poder de nocaute, enfrentando um cara que tem um queixo resistente, que aguenta pancada e não para de andar para frente. Ligaram os pontos? Me refiro ao confronto contra Tony Ferguson, que na época ainda era o bicho papão do peso leve e tinha como uma das suas grandes virtudes a absorção de golpes. Ninguém derrubava o homem, ele absorvia e continuava marchando para frente. Porém, foi ali o início do fim. Após aquela derrota, o El Cucuy sofreu mais 6 revés e nunca mais teve o seu braço levantado. O preço cobrado acabou sendo caro demais e custou a sua carreira. Não consigo ver nem de longe alguma situação, alguma semelhança nesses casos. São estilos, contextos completamente diferentes, sem contar com as Max Holloway é 7 anos mais jovem que o Ferguson. Calma aí, galera, não se emocionem tanto. De qualquer maneira, eu quero saber se vocês concordam com a opinião do Dustin Poirier e com a minha, de que vai ser bem equilibrada ou não. Acham que o Justin Gaethje, a diferença física deve fazer a diferença, o poder de nocaute? Como vocês fazem a leitura desse duelo tão intrigante, né? Tô realmente muito curioso para assistir. Quem vocês acham favorito? Max Holloway ou Justin Gaethje no UFC 300? Coloque tudo aqui embaixo nos comentários. Não esqueçam de deixar o like no vídeo para dar aquela moral, porque é muito importante. Preciso do apoio de vocês. Isso conta muito aqui no YouTube. E se inscrever no canal para continuarmos crescendo por aqui, porque tem muita coisa legal vindo por aí. Semana que vem tem uma novidade bacana para contar para vocês, algumas entrevistas que vão sair do forno. E como sempre, fico aqui esperando a companhia e o feedback de todos. Valeu!